Preparação para a morte, Santo Afonso Maria de Ligório. Se crês, irmão, que hás de morrer, que existe a eternidade, que se morre só uma vez e que, dado este passo em falso, o erro é irreparável para sempre e sem esperança de remédio. Por que não te decides, desde o momento em que isto lês, a fazer o quanto puderes para te assegurar uma boa morte? Tremia Santo André Avelino dizendo: quem sabe a sorte que me estará reservada na outra vida? Se me salvarei ou me condenarei? Tremia ainda um São Luís Beltrão de tal maneira que em muitas noites não lograva conciliar o sono, acabunhado pelo pensamento que lhe dizia: quem sabe se te condenarás? E tu, meu irmão, que te encontras com tantos pecados, não tremes? Apressa-te em tomar o remédio, resolva-te em entregar-se verdadeiramente a Deus e começa, desde já, uma vida que não te aflija, mas te proporcione consolo na hora da morte. Dedica-te à oração, frequenta os sacramentos, evita as ocasiões perigosas e, se tanto for preciso, abandona o mundo para assegurar tua salvação, persuadido de que não há segurança que baste. Santo Afonso Maria de Ligório. Preparação para a morte. Então, vamos ler?